muita honra que a gente recebe hoje no Através da Música a visita ilustre do meu querido William José. Olha aqui, preste atenção, essa é a nossa canção. Vou cantá-la seja onde for, para nunca esquecer o nosso amor, nosso amor. Veja bem, foi você a razão e o porquê de nascer esta canção assim. Pois você é o amor que existe em mim. Você partiu e me deixou. Nunca mais você voltou pra me tirar da solidão. Até você voltar, meu bem, eu vou cantar essa nossa canção. Maravilha, estava aqui dando uma geral nos seus discos. Que música maravilhosa. Não é? Esse é o mais novo, né? Esse é o mais novo. Eu peguei umas... Voz de violão. Voz de violão. Meu amigo... meu amigo Humberto Silva toca muito. Toca muito. Você precisa ver os arranjos que ele fez aí. Legal. E agora tem um projeto dos Celesteiros, né? Que você desenvolver, né? Vou fazer para Anos do Natal. Né? Bacana, se Deus quiser, Fernando. Tem que fazer, né? Tem que ir em frente, né, William? Tem que ir em frente, não pode parar. A grande lição, né? A grande lição. Se parar, despenca, como diz o Arthur Rezende. Andar de bicicleta, se parar, né? De pedalar, né, William? Não pode. Gente, eu queria voltar assim na sua questão familiar. Você tem mais músicos na família, né? Ah, tem. Tem a Miriam, que canta muito comigo. Bem, né? Nossa, minha irmã. Para mim, acho que a melhor de nós é ela. É mesmo, é? E os caçulas, né? Os caçulas que aprenderam comigo. E eles já tiveram, eles estiveram aqui já. Já estiveram aqui? E eu já chamei pra voltarem. Tá. Né? O Ernesto nos convidou pro samba, ele mora no Brás. Nós fomos e não encontramos ninguém. Nós voltemos com a baita de uma reiva. Da outra vez. Então, a nossa música lá em casa, a família, todo mundo canta. Mas profissional somos eu, Miriam e os caçulas. Os caçulas. A Jaqueline, a Ana Cristina, canta, mas... Mas a música está no DNA, né? Está no DNA. Bacana isso, né? É impressionante. Começa a cantar lá em casa, aí um vai puxando, faz um vocal, sabe o que é? É bem bacana, viu, Fernando? Muito bacana. Qualquer hora eu vou te chamar pra você ir lá. Tomar uma cervejinha se né? Eu tomo uma cerveja, eu tomo água. Você parou de beber? 11 anos. 11 anos? De fumar também. Fez muito bem, graças né? a Deus. Eu pensava que eu dava conta, né? E graças a Deus tem... Já vai pra 12 anos. Bacana demais. A saúde é outra coisa. É outra coisa, pra cantar e tudo. E a sua vida religiosa, William, como é? Graças a Deus, muito abençoada, sou espírita. Faço parte do grupo mediúnico do Centro Espírita Irmã Sheila. E, graças a Deus, estamos lá. Já há 10, vai para 11 anos também, né? Isso corresponde ao período que você parou de fumar e beber. Eu fui para o Espiritismo, né? Pela dor. Tem que vai pela dor ou pelo amor. Eu fui pela dor, entende? E, graças a Deus, recebi a graça, né? E, graças a Deus, parece que eu tive merecimento, né? Para me livrar de tudo. De problemas, problemas. Saúde, tudo saúde mais. Saúde que eu tive, né? Então, graças a Deus. Nova hoje vida. Eu,
Nova vida. Legal. Vamos cantar então? Vamos cantar? A música do Tim Maia linda que você canta. Nossa, é uma das canções mais lindas. Vamos nessa. Não, eu não mudei, só despertei pra certas coisas que eu não pude acreditar. Te magoei, te desprezei, agora sei que fui feliz. Não, eu não podia te perder, já fiz de tudo pra você voltar pra mim. Não, tudo é tão triste sem você, não deixe o nosso amor ficar assim. Onde está você que levou toda a verdade, que só deixou saudade, tirou a minha paz? Onde está você que não vê o meu sufoco? Assim eu fico louco, bem que eu quis te esquecer, mas me envolvi demais. Que lindo, hein? Lindo, né? 1986, Tim Maia estourou com essa canção. E essa rima aí, rica, hein? Sufoco com louco. E não, né, vê o meu sufoco assim, eu fico louco. Que bacana demais. Bem que eu quis te esquecer, mas me envolvi demais. William, é muito amor. É uma das características dos artistas, os músicos principalmente, é o fator imitação, né? É. Quando você está iniciando, o que você ouve, você quer copiar aquilo, ou seja, você está imitando aquilo. Depois é que o artista, quando vai se desenvolvendo e decide pela carreira profissional e tudo mais, é que ele acaba criando o estilo próprio e tudo mais. É. Mas a imitação é básica. É básica. Não é? Quando eu fiquei sabendo, por fontes aí fidedignas, que você é um grande imitador, que você brinca com essas coisas. Vamos fazer alguma coisa aqui e tal? Não. Eu, quando era mais novo, o pessoal me chamava de Calbi, porque o sorriso, o cabelo, eu tinha um cabelo parecido com, sim, o dele. E até hoje mesmo a pessoa fala, pô, você parece com o Calbi. Como é que seria o Calbi, assim, Calbi, na imitação de William José? Conceição, eu me lembro muito bem, vivia num sonhar com coisas que o morro não tem. Boa tarde, Fernando. É bacana, hein? Foi então que lá em cima apareceu alguém que me disse a sorrir que descendo a cidade ela iria subir. Perfeito, hein? Maravilhoso. Tem o Jean Adriano, tem o Tim Maia, tem o Miltinho, né? Miltinho era um cantor, um sambista, que tinha uma ginga, um swing, né? Swing. Faleceu recentemente. Fantástico. Você imita ele também? Foi assim que a lâmpada apagou, a vista escureceu, um beijo então se deu e veio a ânsia louca contida do amor. Lindo. Legal demais. E tem o GR, né, que eu faço, né? GR Dan, né? É. Querida, quero lhe dizer que toda a minha vida me entreguei a você. Procure ouvidar o que lhe querida, perdoa, querida, não vá. E tem o Tim Maia, né? Bons momentos eu passei. Au. Fui feliz ao lado teu.
Sabe aquela foto que eu te dei? Ficou aqui comigo, foi tão bom você deixar. Faz lembrar as nossas juras de amor. William, vamos de outra vez agora, né? Uma canção belíssima da Isolda. Isolda. Nessa? Você foi o maior dos meus casos, de todos os abraços, o que eu nunca esqueci. Você foi dos amores que eu tive, o mais complicado e o mais simples pra mim. Você foi o melhor dos meus erros, a mais estranha história que alguém já escreveu. E é por essas e outras que a minha saudade faz lembrar de tudo outra vez. Você foi a mentira sincera, brincadeira mais séria que me aconteceu. Você foi o melhor dos meus planos e o pior dos enganos que eu pude fazer. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Esqueci de tentar te esquecer, resolvi te querer por querer. Decidi te lembrar quantas vezes eu tenho a vontade sem nada perder. Ah, você foi toda felicidade, você foi a maldade que só me fez bem. Você foi o maior dos meus planos e o pior dos enganos que eu pude fazer. Das lembranças que eu trago na vida, você é a saudade que eu gosto de ter. Só assim sinto você bem perto de mim outra vez. Que música linda, hein? Linda demais. Tá no meu CD, o último. William, assim, rapidamente, qual é a sua atividade de lazer, assim, a paisana, né? Uhum. Quando você não está cantando e você tem uma agenda muito, muito cheia e tal, o que você gosta de fazer nos seus momentos de folga, nos seus momentos de lazer? Faz bastante tempo, eu gosto muito de sinuca, né? De vez em quando eu faço sinuquinha. Quer apanhar uma hora? Eu sou meio forte nesse tempo. É mesmo? Vamos marcar então, hein? Vamos marcar então, hein? Vai apanhar mais do que vaca na horta. Então, que beleza. Se você sair da minha sinuca. Tá marcado, hein? Tá marcado, vamos lá? Vamos lá. Lá no Barrinha. Então, eu sempre, quando eu posso, eu vou lá. E de vez em quando dá uma pescadinha também. Faz tempo que eu não pesco, viu? Graças a Deus, o show não tá dando tempo, né, Fernando? É. Serenata, show. E também temos as minhas atividades no Centro Espírita, né? Os artistas acabam não tirando férias, né, Will? É verdade. É? Os artistas acabam não tirando férias. Você, por exemplo,
Não tem férias. Não, né? Tem férias, vai é, gravar. De segunda a domingo, né? Porque é. Tem as atividades televisão, aqui, tem os shows, show, tem gravação. Os eventos que eu coordeno e tudo mais, né? É. E é R$1,99 cada um, né? R$1,99. William, o que é a música? A música é um instrumento de aproximação maravilhosa que Deus nos deu, né, Fernando? Música é um instrumento de aproximação mais fantástico do mundo. Olha, a música faz milagre. Nós somos privilegiados por poder levar a música para as pessoas. O que é a vida? A vida é uma maravilha. Pena que ela é passageira demais. Mas curta, né? É curta. Mas, graças a Deus, que ela continua, né? Espiritualmente. É. Graças a Deus. William, foi um prazer imenso recebê-lo aqui no Através da Música mais uma vez. Obrigado. As portas estão abertas. Muito obrigado. Os projetos que você for desenvolvendo, traz aqui para mostrar para a galera. Você é um artista muito querido, uma pessoa muito querida pelo público de Goiás, Goiânia. Você é um das figuras de Goiânia, eu diria. Assim, obrigado. Né? É um grande músico, um grande artista. Foi um prazer tê-lo aqui, tá? Obrigado, Fernando. Deus te pague pelo carinho que você tem, não só comigo, mas com a minha família. Tá? Tá que certo. Deus te pague por isso. Uma pessoa fantástica. Meu amigo. Olá, Fernando. Peça de arromba para a gente terminar. Obrigado, a você de Fernando. Casa, obrigadíssimo pelo carinho da audiência mais uma vez. Né? Obrigado pela companhia. Na próxima semana, mais uma atração da música feita em Goiás aqui no Através da Música. É onde você encontra, tá? Vejo só que festa de arromba. Outro dia eu fui parar, presente no local, rádio, televisão, cinema, mil jornais, muita gente, confusão. Quase não consigo na entrada chegar, pois a multidão que estava de amagar. Que onda, que festa de arromba. Logo que eu cheguei, notei um unicórnio com um copo na mão. Enquanto Primi Lores bancava anfitrião, apresentando a todo mundo Meire e Pavão. Vandeléia ria e Cleide desistia, de agarrando um quadro não saía. Ei, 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 que onda, que festa de arromba. Renato e seus Blue Caps tocavam na piscina, De Kleber no terraço, Jeff Black no salão. Os pés e cabeleira não podiam tocar, enquanto a Rosemary não parasse de dançar. Mas vejam quem chegou de repente, Roberto Carlos com seu novo carrão. Enquanto Tony e Demetrios fumavam no jardim, Sérgio, Zé Ricardo esbarravam em mim. Lá fora o corre, corre, os brotos no lugar, era o Ed Wilson que acabava de chegar. Ei, ei! Que onda, que festa de arromba. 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 Valeu! Valeu, gente! Obrigado!